Hoje eu quero falar a respeito do micro-ondas quando ele não liga de jeito nenhum. Você verifica o fusível tá bom. Você verifica o termostato térmico, também tá bom. Você verifica o cabo, também tá bom. Dali para trás você verificou tudo e tá tudo bom. Mas o micro-ondas não liga. Aí você fica pensando, mas por que não liga? Se a energia chega até aqui, vamos lá. Vamos lá. Vamos verificar. Você tirando a membrana, você pode fazer aqui um teste. Ó, os fios ficam tudo solto aqui. E você pode estar fazendo aqui um teste para que você tire uma dúvida concernente à energia, se ela está realmente chegando aqui no trafo ou não. Então você desconecta aqui o... É óbvio que você tem que descarregar, você nunca esqueça de descarregar o capacitor. Então você vem aqui, desconecta o trafo. Se tiver muito duro, você pega um alicatezinho e desconecta. E com um cabo, você vai ligar ele direto. Você vai ligar ele direto. Isso vai constatar para você que o problema pode estar na placa. O problema pode estar na placa. Mas eu vou te orientar como é que você testa a placa também. Você ligou aqui e você pode ligar direto na tomada. Liga direto na tomada e coloca um recipiente com água dentro. E você pode ligar. Não vai funcionar o ventilador, mas você pode funcionar ele até 1 minuto. 1 minuto sem funcionar o ventilador. Você ligou ele, funcionou 1 minuto, você constatou, esquentou a água. Beleza. Esquentou a água, então você já sabe que daqui para cá tá bom. Daqui para cá, a alta tensão está funcionando perfeitamente. Então, vamos à placa. Vamos à placa. Colocamos aqui uma proteção para não arranhar. E vamos aqui. Nós temos aqui 3 pinos. 1, 2, 3. São 3 pinos. 1, 2, 3. Esses 2 pinos aqui é a entrada de força. Então o que eu vou fazer? Eu já tenho um cabo preparado aqui. E você deve ter um cabo preparado também. Olha aqui. Estava perdido aqui no meio da sucata. E eu separei para fazer o teste. Então já vou direto aqui, ó. Pino do meio e o pino da ponta. Você vai verificar que tem umas letras pequenininhas. Uma, eu acredito que você não vai conseguir visualizar, mas uma tem a letra L e a outra a letra N de neutro. Então, L e neutro. Então, você vai pegar Você pode opcionalmente, eu costumo ter um cabinho, mas você pode opcionalmente colocar aqui um parafusinho para fechar um curto aqui, para simular que a porta está aberta. Aí você coloca ele na posição apropriada e vai e liga. Ligou. Se você não simula a porta aberta, as funções aqui, elas não vão funcionar. Não vão funcionar. Então você coloca aqui um parafusinho, ou até mesmo um terminal. Você pode providenciar o terminal, coloca aqui. Eu uso sempre um parafusinho, coloco para fechar o curto. Fechou o curto ali, então a placa vai funcionar. Então você constatou que a placa tá boa, tá funcionando tudo aqui, ó. Inclusive se você ligar, ó lá, já começa a fazer a contagem já, ó.
Já começa a fazer a contagem. Isso está dizendo para mim que a placa está boa. Então, se a placa está boa e tem energia daqui para cá, então ele tem que funcionar. Então, o que pode ter acontecido? O que pode ter acontecido é simplesmente o fato de o relé poder ter colado. O relé, se você ligou e não chegou energia no trafo, e você ligou ele direto, funcionou, então pode ser que o trafo esteja colando. Então você com o multímetro na escala de BIP, você vai testar o relé do trafo, porque a energia ela passa por aqui para chegar no trafo. Você testou, não bipou, então ele não está colado, tá bom. Mas ocorre em alguns momentos que ele cola. Então, se persistir, você pode eventualmente dar uma batidinha, mas se persistir, então você tem que trocar o relé da placa, o relé do trafo, esse aqui. Esse aqui é o do prato e da lâmpada, e esse aqui é o do trafo. Esse aqui é o que vai mandar energia para que o micro-ondas funcione. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Peço que você se inscreva no canal, deixe o seu like. Nós temos aí muitos ensinamentos que na sequência nós vamos trazer. Então a gente conta com a sua participação. Eu fico por aqui desde já. Um abraço a todos. Tchau.